Marotation, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Choveu, rapaziada, mas isso não impediu a gente de gravar vídeo pra vocês. Então, rapaziada, dá aquele likezão maroto, se inscreve no canal, ativa o sininho e comente o que você achou desse vídeo, mano. Mande pros seus amigos, que vai estar ajudando aí muito o canal mesmo. Deixa o like, mano, não esqueça. Vamos botar a meta de like aí, 500 likes, pra gente fazer parte 2 desse estilo de skatista, conteúdo novo que a gente pensou em dia de chuva, mano, ainda tá chovendo. Lembrando, rapaziada, o link da Skate do Chão está aqui na descrição. Clica e use nosso cupom, mano, WBLACK2021, vai garantir um desconto da hora lá pra vocês. Não perca essa oportunidade, hein? E também o nosso site está aqui na descrição. Clica e entra no nosso site lá, 25% de desconto nas novas estampas. Esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotation.